Em 85, Curitiba ganhava o Campeonato Brasileiro, conhecido na época como Taça Ouro. Após 30 anos, o Fala Povo relembra um pouco dessa trajetória com o jogador Eliseu, Confira. Hoje Fala Povo entrevista um grande jogador, o Eliseu. Eliseu, 30 anos depois né, do Campeonato Brasileiro, qual a emoção de relembrar tudo isso? É algo assim indescritível, porque nós fomos campeões brasileiros de futebol numa época em que todas as equipes do Brasil tinham pelo menos três ou quatro, até cinco craques né, nos seus elencos. Hoje, infelizmente, o Brasil não tem mais aquela quantidade enorme de craques que tinha, né? Então passaram-se 30 anos, 3 décadas, né? e isso mostra a dificuldade que é se ganhar um campeonato brasileiro de futebol. Nós conseguimos esse intento, então sempre que nós rememoramos aquilo, revivemos aquilo, é, a emoção é imensa e muita gente, inclusive eu em algumas ocasiões, já fiquei em lágrimas, né? porque realmente é emocionante. E qual a sua história? Relembra um pouquinho da sua história nesse campeonato para gente? Veja, eu participei mais assiduamente da primeira fase, né, do, daquele campeonato brasileiro. Joguei aqui contra o Cruzeiro, né, entrei no decorrer da partida, contra o Vasco. Então, o time do Vasco, por exemplo, né, com a Cássio, Roberto Costa no gol, com o Roberto Dinamite, Mário Tilico, Donato, o próprio Romário, né, era um timaço. Então. É, é, essas participações que eu tive ficaram realmente marcadas. Depois joguei contra o Náutico lá em Recife, né? fiquei algumas partidas no banco de reserva, torcendo pelos companheiros e os meus companheiros indo muito bem no gramado. Então é, é indescritível, é emocionante e, e muitas vezes a gente fica sem palavras para descrever aquele momento e até para reviver aquele momento, mas lógico que é muito gostoso, é, é salutar e faz bem para nós e para toda a nação coxa branca, né? E foi engraçado, né? Porque deu zebra, né? A gente pode falar, ninguém esperava tanto pangu contra é, contra o Coritiba. Quando terminou o campeonato, muitas pessoas na rua paravam, vocês falavam, não acredito. Como foi a reação do público? É, não só naquela época, como até hoje, né? Quando as pessoas notam que ali está um ou mais campeões brasileiros, é, eles vêm conversar com a gente, eles querem tirar foto, pedem autógrafo, né? Então é, é, é algo assim grandioso mesmo, né? Como você falou, afinal foi Curitiba e Bangu. Mas o time do Bangu, veja quem jogava no Bangu, né? Marinho, Gilmar, Ado, Lulinha e outros mais, né? Então era um time fortíssimo do Bangu. E o nosso também era forte, tanto que foi campeão brasileiro, né? Mas o nosso time foi campeão também pela união que nós tínhamos, sabe? Era, o grupo era unido nas brincadeiras, nas horas boas e nas horas ruins, né? Porque nós tivemos algumas derrotas durante o campeonato, mas dizem né, que as derrotas é que ensinam. Então, nessas derrotas, nós aprendemos muito e conseguimos sair do campeonato como o melhor. Né, o melhor entre todos os times que disputaram. E, como eu disse, volto a frisar, os times daquela época eram recheados de craques. Né, e o Curitiba chegou lá. E tem alguma memória que ficou marcada assim você nesse, nesse campeonato? Num jogo que eu participei, né, que foi contra o Vasco, é, o, o, acabou o jogo, a, o nosso time. Nosso elenco queria tanto ganhar, nós perdemos o jogo, e no vestiário, o Rafael e o Edson né, começaram a discutir e a gente teve que intervir, porque eu acho que a coisa estava tão fervendo que poderia chegar às vias de fato. Né? Mas graças a Deus não chegou e aquilo fez bem para o nosso elenco. Né? Então eu tenho isso vivo na memória, conforme eu te disse, que nas derrotas nós aprendemos. Essa foi uma delas. E aquilo, aqueles, aquele acontecimento serviu para nos unirmos ainda mais. O Enio era é, considerado um paizão, foi realmente esse técnico paizão do grupo? Ah, o seu Enio realmente era um paizão, ele tinha muita psicologia né? para conversar com a gente, sabia os momentos que, que ele deveria falar um pouco mais, momentos que ele deveria no, não falar quase nada. Né? Seu Enio é um paizão, né? mas como você falou no seu Enio, né? é bom lembrar também que nós tivemos durante... O campeonato brasileiro, como técnicos, né o Dino Sani e o seu Krieger, né? que foi meu técnico nas categorias de base do Curitiba e em alguns jogos ele nos dirigiu nesse brasileiro, então também Krieger e Dino Sani foram campeões. Mas o seu Enio, sem dúvida nenhuma, o adjetivo que você utilizou aí cabe bem ao seu Enio Andrade, tricampeão brasileiro, ele foi, né que ele já era bi e veio aqui para brilhantar. O nosso elenco e contribuir conosco, ele se tornou tricampeão brasileiro e nós, campeões brasileiros de futebol. E agora, Eliseu, falando um pouquinho, eu queria saber como surgiu a tua paixão pelo futebol. Veja, a minha paixão pelo futebol ela vem desde menino, né desde garoto. Desde lá, meus 5, 6 anos de idade, o meu sonho era ser atleta profissional de futebol. Né? E o meus, os, os dois sonhos que eu tinha: jogar no Curitiba e jogar no Maracanã. É, então veja, realizei os dois sonhos, né? sou uma pessoa realizada dentro do futebol E ainda né, depois de rea ter realizado esses dois sonhos, vestido a camisa do Curitiba com muito amor, com muita raça, né, com muita vontade Ainda nos tornamos então campeões brasileiros de futebol Então não tem palavras né, para expressar a felicidade E o futebol foi, continua sendo minha paixão, o Curitiba é a minha paixão né? Eu, como eu disse para você, eu era torcedor do Curitiba antes de chegar no Curitiba. Cheguei no Curitiba em 1977, nas categorias de base. Né? E fui galgando degraus, e cheguei a, ao elenco profissional. E fui campeão brasileiro. Né? E graças a Deus né, realizei o sonho, ou os sonhos. E o futebol continua fazendo parte da minha vida, tanto que a gente sempre que pode estar aqui no Curitiba, em alguns jogos a gente vem, assiste e quer ver o Curitiba grande de novo e, se possível, bicampeão brasileiro. Hoje você não atua mais com futebol? Não, não. Hoje eu sou professor, né? Sou professor de alguns cursos. É, técnicos do estado, né? é, Além de professor de, de disciplinas técnicas, eu sou coordenador de, de cursos, né? na, na área de administração, logística, recursos humanos. É, então, o futebol ele é por um tempo, uma etapa da tua vida, né? E você tem que se preparar. Para o pós-futebol, né? é, principalmente naquela época né, que o futebol não dava tanto dinheiro como hoje. Né? Então é, eu vislumbrei isso e comecei assim em paralelo a me preparar para o pós-futebol. E graças a Deus, né, hoje eu me mantenho muito bem, né? sou professor, tenho meus alunos, é, passo um pouco do conhecimento técnico que eu adquiri e um pouco até do conhecimento que eu adquiri dentro do futebol né, para eles também. Então isso é muito bom. Mas a paixão pelo futebol continua firme e forte. A paixão pelo futebol é, é firme, é forte, é emocionante, vem lá de, da alma, do coração, né? E tanto é que a gente continua até hoje, né? Batendo uma bolinha, como a gente diz, aí, disputando o campeonato de master aí de Curitiba e região, né? É porque não tem como. É, se você tirar o futebol de alguém que ama o futebol, eu acho que essa pessoa vai acabar ficando doente. Né? Então nós temos que jogar futebol até de bengalinha. E Eliseu, como você analisa o futebol atualmente? Olha, infelizmente o nosso futebol brasileiro, né? É, não, não precisa nem ser um expert do futebol para você falar sobre isso. Mas a gente que entende um pouco de futebol, é, o futebol brasileiro decaiu. É, tanto que, como eu disse a você, naquela nossa época, ah, os elencos tinham três, quatro, cinco craques. Hoje dificilmente se encontra um craque né, em, em qualquer das equipes, em qualquer dos clubes brasileiros. Né? E, e, e isso aí fez com que nós, nos últimos anos, né, não, não, não fôssemos mais temidos enquanto seleção brasileira. É, antigamente a seleção brasileira entrava em campo, fosse que selecionado fosse do outro lado, respeitava e muito a seleção brasileira. Hoje já não é mais assim. Né? Os outros selecionados sentem que podem ganhar do Brasil, entram em campo, vão para cima do Brasil e muitas vezes né, dominam a partida e o Brasil fica praticamente assistindo o jogo. Né? Então alguma coisa precisa ser feita, alguma coisa precisa ser modificada né, na estrutura fora dos gramados e dentro do, do campo também dentro das quatro linhas também né? nós temos que voltar a ser o Brasil que nós éramos infelizmente o futebol nacional decaiu e decaiu bastante eu vou te deixar aqui numa saia meio justa mas o que falta para o Coritiba ganhar outra estrelinha para ser campeão brasileiro de novo olha como eu disse para você né ser campeão brasileiro de futebol não é uma coisa tão simples tão fácil tanto é que poucos clubes são campeões brasileiros. Né? É, alguns têm aí três, quatro títulos, né? alguns clubes, e outros têm um, dois, né? e muitos outros não têm esse título. Agora, ao Curitiba, obviamente que o Curitiba precisa né? de, de uma injeção de uma série de fatores. A gente não pode dizer, é, porque a gente torce para o Curitiba, porque a gente ama o Curitiba, que o Curitiba está tudo ok. E não está, né? nós vemos aí pelo brasileiro atual né? que o Curitiba está aí buscando sair da zona de rebaixamento, nos últimos anos brigou, lutou somente por isso. né? Então, um, um clube que luta três, quatro anos seguidos para simplesmente sair da zona de rebaixamento, não ir para a Série B, não ir para a segunda nacional, né? é lógico que alguma coisa precisa ser feita, alguma coisa. É, modificada e, e, e o que eu digo é assim eu, eu vejo que às vezes o Curitiba pode lançar mão né de usar alguns ex-atletas que fizeram história no Curitiba dentro das quatro linhas né, ensinando lá a garotada nas categorias de base por exemplo ou ocupando Algum cargo estratégico dentro da, da, da equipe profissional, ali do elenco profissional, mais próximo do elenco profissional, conversando com alguns jogadores, né, que muitas às vezes estão começando e não tem a experiência ainda, isso é natural. Né, quando um atleta começa ali com 18, 19, 20 anos, ele precisa ter um sustentáculo. Então, eu vejo assim: algo, o Curitiba precisa se reestruturar dentro do campo e também fora das quatro linhas, né? O futebol mudou bastante. Hoje o futebol, né, como um todo, o futebol hoje, os clubes precisam é, funcionar como uma empresa, né? não, não não se pode dizer o contrário. Mas em paralelo a isso dele ser tocado bem, ter uma boa gestão administrativamente, ele precisa também de alguns quesitos ali. É ao lado do gramado, é, apitando um treino da garotada, por exemplo, né? o, um, um técnico das categorias de base, uma vez por outra, lógico que ele não pode ser juiz de treino, né? Tem outros quesitos que o técnico das categorias de base tem que ter. Mas ele precisa, às vezes, é, motivar essa garotada, mostrar para eles como é que bate uma falta, como é que bate na bola, como que deve se fazer um cruzamento. Né, os fundamentos do futebol, né, ensinar isso para a garotada. E a garotada, vendo ali, é, é, assistindo um, um jogador que teve história no Curitiba, eles vão respeitar mais. Né? E talvez eu acho que esteja aí a, a, o primeiro passo para o Curitiba pensar em um dia ser bicampeão brasileiro. E para terminar a entrevista, Eliseu, você pode mandar uma mensagem para os torcedores Coxa Branca? Bom, a mensagem que eu mando para os torcedores Coxa Branca é primeiro agradecer a Nação Coxa Branca de 85, né? Que graças a eles nós também tínhamos muita força aqui no Couto Pereira, né? É, a Nação Coxa Branca nos impulsionava a todo instante e isso ia para dentro do, do, do nosso coração e, e nos ajudava muito em campo, né? Então, um obrigado à Nação Coxa Branca de 85. E um obrigado também à nação Coxa Branca atual, que precisa, mesmo o time não estando lá como a gente imagina e como a gente quer, é, pedir né, para que os torcedores continuem apoiando os jogadores, porque o jogador precisa, o atleta precisa do torcedor. né? Um aplauso do torcedor no momento que o atleta erra um passe, por exemplo, é muito importante. Então, esse é o recado que eu queria deixar para a torcida Coxa Branca, e a torcida do Curitiba faz isso. Né? ela apoia é uma torcida assim que sempre joga junto com o time então um abraço e um obrigado para toda a nação coxa branca Obrigada pela entrevista, Eliseu, e sucesso. Obrigado a vocês, né, pela oportunidade que nós estamos tendo aqui de chegar mais próximo, né, mais uma vez do torcedor e é, pensar que o Curitiba vai sair dessa, que o Curitiba vai conseguir permanecer na Série A e que o nosso elenco, a nossa comissão técnica, tem a força para isso. E o Fala Povo fica por aqui. Acesse nosso portal e confira nossos outros vídeos. Até mais.